A graça e a paz do Senhor Jesus a todos. Nós estamos começando mais um programa, Minha Vida Diante de Deus. Nessa segunda-feira toda abençoada, toda especial, eu sou o Bispo Jefferson Ferreira, da Igreja Diante de Deus. Eu queria convidar a todos para estar conosco já nessa terça-feira dos milagres, onde eu vou estar no culto às 19h30 junto com a pastora Eliane, junto com o pastor Geilton e uma equipe de fé, orando, pedindo ao Deus Todo-Poderoso para que Ele possa entregar até você a sua vitória, o seu milagre. Também temos horários alternativos, às 8 horas da manhã, também ao meio-dia e também às 15 horas da tarde. E um desses quatro horários a qual o senhor ou a senhora comparecer à nossa igreja na rua São Lourenço, número 546, bem no centro de Nanuque, ao lado, próximo ali, a Eletronuc, venha nos fazer uma visita já nessa terça-feira. Eu estarei entregando para você que ainda não compareceu à nossa igreja uma garrafinha com água. E essa garrafinha foi consagrada, levada até o monte aqui da Pedra do Bueno. Você de Nanuque sabe bem onde é. Nós subimos pela fé e consagramos ao Deus Todo-Poderoso. E nessa terça-feira, às 19h30, eu vou estar te entregando essa garrafinha com água. Caso você ainda não veio à nossa igreja aqui na cidade de Nanuque. Bispo, eu já vim na igreja, então glória a Deus, você já recebeu a sua garrafinha? Traga a sua garrafinha com um pouco de água, pois na oportunidade nós vamos estar colocando um pouquinho do azeite, azeite esse que também foi consagrado, um pouquinho do azeite dentro dessa água e consagrando ao Senhor, colocando a dose mais forte, ou aliás, a substância mais forte. Então já conto com você nessa terça-feira dos milagres. Você que precisa de uma vitória, de um milagre, você que se encontra enfermo, você que se encontra oprimido, depressivo, sabe? Você que precisa de um milagre na sua vida sentimental, financeira, física. Em qualquer área da sua vida você precisa de um milagre? Sim ou não? Você precisa? Então é com você que eu estou falando. É com você mesmo que o Espírito Santo está falando. Então vem estar conosco na nossa igreja, Diante de Deus, a nossa sede regional, aqui na nossa cidade de Nanuque, na rua São Lourenço, número 546. Glória a Deus. Eu queria já falar com todos para abrir a palavra de Deus. Abra no livro de Atos, Atos dos Apóstolos, capítulo 16, versículo 19. Já pega aí também, já corre aí, homem e mulher de Deus, já pega o seu copo com água, sua peça de roupa, que após a palavra nós vamos trazer uma oração de fé em nome do Senhor Jesus. Amém? Fique com esse lindo louvor. Nós já voltamos em instantes com a palavra do nosso Deus. Deus abençoe a todos.
tenho paz no coração. Graças a Deus, voltamos com essa programação toda especial, Minha Vida Diante de Deus. Eu gostaria de frisar mais uma vez, onde nós vamos ler o versículo que eu tinha falado que era versículo 16, Atos 16, versículo 19, porém é 16, Atos 16, versículo 16. Apenas três versículos para cima. Abra aí em nome do Senhor Jesus, Atos dos Apóstolos, capítulo 16, versículo 16. Glória a Deus. Vamos a um momento de oração, pois pedir ao Senhor sabedoria em nome do Senhor Jesus. Soberano Deus de Israel, fala conosco, meu Pai, através da Tua Palavra. Espírito Santo, que não venha ser eu, mas sim o Senhor através de mim. Pai, que eu diminua e que o Senhor cresça rica e maravilhosamente. Espírito Santo, fala no coração do Teu povo, não o que Teu povo quer ouvir, mas sim o que o Senhor quer falar para com cada um de nós, nessa tarde. Por isso eu entrego nas Tuas mãos, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém? E graças a Deus. Atos dos Apóstolos, capítulo 16, versículo 16. Amém? Vamos à leitura da palavra. Aconteceu que indo nós para o lugar de oração, nos saiu ao encontro um jovem, possessa de espírito adivinhador, a qual, adivinhando, dava grande lucro aos seus senhores. Seguindo-a Paulo e a nós, clamava dizendo: estes homens são servos do Deus Altíssimo, e vós anunciam o caminho da salvação. Isto se repetia por muitos dias. Então, Paulo, já indignado, voltando-se, disse ao Espírito: em nome de Jesus Cristo, eu te mando, retire-te dela. E ela, na mesma hora, saiu. Aliás, ele, na mesma hora, saiu. Amém? Para você ver a autoridade do homem de Deus. Na oportunidade, Paulo determinou que aquele espírito maligno, que aquele espírito adivinhador, fosse mandado embora, porque já perturbava há muito tempo aquela jovem. Quando nós determinamos em nome do Senhor Jesus que o mal que tem oprimido talvez a sua família, a tua casa, o teu filho, o teu ente querido, quando nós determinamos em nome do Senhor Jesus, nós cremos que este mal imediatamente ele vai embora, ele é expulso. E dessa feita, quando você vai em uma das nossas igrejas diante de Deus, aqui na cidade de Nanuque, ou qualquer outra parte que possa ter a nossa igreja em nome de Jesus, quando você pisar na nossa igreja, você já tem que chegar com o coração ardendo que você vai sair de lá curado, que você vai sair de lá transformado, liberto de todo e qualquer mal na sua vida. Você não pode pensar: ah, mas é difícil, o meu filho já está nas drogas há tanto tempo, ah, meu filho está acamado há tanto tempo, ah, a situação já está difícil. O importante é você procurar a nossa igreja, aqui na cidade de Nanuque, em especial, na rua São Lourenço, número 546, nessa terça-feira já, amanhã mesmo, tanto às 8 da manhã, às 12 horas, às 15, ou especialmente às 19h30. Você não pode esperar para passar os dias para procurar a cura, a libertação, um milagre na vida, tanto sua quanto de um familiar seu. Você tem que correr adiante e buscar essa vitória, esse milagre. Você vê, Paulo e Silas, vendo o sofrimento daquela mulher, determinou que aquele mal fosse expulso
em nome do Senhor Jesus. E dessa feita, quando você determina, você vê o poder de Deus na sua vida. Você pode passar na nossa igreja um desses horários, que vai estar escrito aqui, ó, às 8 da manhã, às 12 horas, né, meio-dia, ou às 15 horas, ou especialmente às 19h30. Aonde eu, Bispo Jefferson Ferreira, junto com a pastora Eliane, junto com o pastor Jailton, uma equipe de fé, vamos estar determinando a cura, a libertação, a vitória e o seu milagre, em nome do Senhor Jesus. Mas você não pode ficar em casa, você tem que ir, você tem que buscar a presença de Deus, já amanhã, já. Porque a certeza, quando aquele que busca, acha, aquele que bate, a porta abre-se-á. Amém? E olha só, quando os homens de Deus fazem a vontade de Deus, o que acontece com esses homens? Olha aqui no versículo 19. Vendo os seus senhores, né? Os senhores daquela menina, que se lhe desfizera a esperança do lucro, agarrando em Paulo e Silas, os arrastaram para a praça, à presença das autoridades. Levando-o aos pretores, disseram: estes homens, sendo judeus, perturbam a nossa cidade, propagando costumes que não podemos receber nem praticar, porque somos romanos. Levantou-se a multidão unida contra eles, e os pretores, rasgando-lhes as vestes, mandaram açoitá-los com vara. E depois lhe darem muitos açoites, os lançaram no cárcere, ordenando aos carcereiros que os guardassem com toda segurança. Este, recebendo tal ordem, levou-os para o cárcere interior e lhe prendeu os pés no tronco. Amém? Olha só. Eles fizeram o bem ou o mal com aquela jovem? Fizeram o bem, não é verdade? Eles fizeram o bem de libertá-las, ou libertá-la, aliás, em nome do Senhor Jesus. Mas aqueles que a pertenciam, pois ela é uma mulher de vinho, ela falava o que ia acontecer, tinha um espírito adivinhador, né, como diz aqui a palavra. Eles ganhavam dinheiro, tinham lucros com isso, aqueles homens. E dessa feita, quando eles viram que o espírito imundo que habitava nela foi expulso em nome do Senhor Jesus, eles perseguiram Paulo e Silas. E falaram que com o povo, com os pregadores: como pode esses homens, sendo judeus, pregar a palavra que nós não temos costume? E eu vos digo, o Paulo, ele não era judeu, ele era romano. Né? Paulo era romano, ele não era judeu, não. Ele era romano. Ele conhecia, ele podia falar, porque ele era da terra. Porém, ninguém quis saber, queria perseguir eles. Quando a gente faz a vontade de Deus, a gente é perseguido. Você é homem de Deus, você é mulher de Deus, aí, que faz a vontade de Deus, você sendo da igreja diante de Deus ou de qualquer outro ministério, não fique preocupado, não, com as perseguições. Fica, não. Porque é normal. Paulo e Silas, aqueles foram perseguidos porque eles fizeram o correto, fizeram o certo. Quando um homem de Deus ou uma mulher de Deus anda correto com Deus, ele é perseguido. Ele é caluniado, ele é blasfemado, entendeu? Pode falar tudo dele, pode inventar qualquer coisa, mas uma coisa é certa. Se esse homem tem comunhão com Deus, ou se essa mulher tem comunhão com Deus, a justiça vem de Deus. Não precisa vir do homem. Aliás, nem vem do homem, né? Vem somente de Deus. Então você que é perseguido, perseguida, fique na posição, porque Deus vai te dar muita vitória, muitos milagres. Guarda o que o bispo está falando no teu coração. Você é homem de Deus, você é pastor, você é missionário, você é missionária, você é bispo, você é pastora que está me assistindo neste momento. Se você está sendo perseguido, fique tranquilo, porque a vitória está chegando. Eita glória! É forte o que Deus falou comigo, querido. Fique na posição, porque o que Deus vai fazer para você vai ser grande. O poder vai descer como fogo na sua vida. Fique na posição. Não olhe para trás, não murmure, não reclame, porque esse deserto talvez está passando aí, ó, é passageiro, tá?
É passageiro. Não é pra morte, não. É pra glória de Deus, tá? Fique tranquilo, fique tranquila. Você que tá me assistindo, fique tranquilo. Deus tá falando no meu coração pra você ficar tranquilo, tá? Porque o que Deus tá preparando pra você, nem olhos viram, nem nunca penetrou no coração humano. Nunca. Para aqueles que amam a Deus. Você ama a Deus? Claro que sim, né? Então é pra você essa palavra. Você, homem e mulher de Deus, tá me assistindo. Tá bom? Vamos continuar aqui, né? Lá no 25, Atos capítulo 16, versículo 25, está escrito assim, ó. Por volta da meia-noite, Paulo e Silas oravam e cantavam louvores a Deus. E os demais companheiros de prisão escutavam. De repente, sobreveio tamanho terremoto que sacudiu os alicerces da prisão. Abriram-se todas as portas e soltaram-se as cadeias de todos. Amém? Olha só o mistério de Deus. Quando você estiver humanamente falando, ou até mesmo espiritualmente falando, preso, aprisionado, na doença, no mal, cabe a você neste momento orar ao Senhor, buscar o Senhor, clamar ao Deus Todo-Poderoso. Assim como Paulo e Silas estavam na prisão injustamente, eles oraram ao Senhor, eles buscaram mais de Deus. Dessa feita, Deus olhou para eles e abençoou eles. Mas presta atenção comigo aqui. Eles foram presos injustamente, sim ou não? Sim. Eles podiam na prisão estar murmurando com Deus, sim ou não? Sim. Eles podiam estar reclamando, murmurando, falando, Senhor, nós libertamos em Teu nome, Senhor, nós fizemos a Tua vontade, e mesmo assim, nós estamos aqui presos por grilhões. Mas eles fizeram isso? Sim ou não? Não. Porque eles sabiam que Deus era com eles. Independente do tamanho da tua luta, independente do tamanho do gigante, independente do tamanho da muralha, Deus é contigo. Se Deus é contigo, meu irmão, minha irmã, vai nessa tua força que Deus é contigo. Vai nessa tua força, vence, passa por cima. Porque a vitória é garantida em nome de Jesus. A Bíblia diz que nós somos mais que vencedor. A Bíblia fala que nós somos mais que vencedores em Cristo Jesus. Então, se eu sou mais que vencedor, depende de quem para me vencer? De Deus? Não mais, mas agora de mim. Porque Deus já me garantiu a vitória. Agora depende de mim correr atrás para conquistar a minha vitória. Em nome de Jesus. E para a glória de Deus, as correntes, os grilhões, que porventura tem te prendido, tem te amarrado, em nome de Jesus, elas vão cair ao chão. Para a glória de Deus. Mas o segredo é buscar, é orar, é clamar ao Deus Todo-Poderoso de Israel. E nessa terça-feira, vem estar conosco, orando, buscando, clamando a esse Deus Todo-Poderoso, na Rua São Lourenço, número 546, bem no centro de Nanuque, ao lado da Eletronuque, nas proximidades ali da Eletronuque. Quero você junto conosco, 8 da manhã, às 12 horas, às 15 horas ou especialmente às 19h30, onde eu, Bispo Jefferson, junto com a pastora Eliane, vamos estar orando por você, em nome do Senhor Jesus. Fique com esse lindo louvor, nós já voltamos em instante, já com a oração da fé e pedindo ao Deus Todo-Poderoso pela sua vida. Fique com Deus, nós já voltamos em instantes, em nome de Jesus. Tudo aquilo que era honra em ruínas se tornou. Meu muro se desfez, quero a restauração. Dá-me a ousadia que desce a Neemias de reconstruir o que em ruína está.
quero restaurar meus muros, restaura minha casa, restaura minha família, restaura a comunhão que se perdeu, restaura os sentimentos, restaura minha história, restaura minha vida, faz em mim o teu querer. Quem precisa ser restaurado? Tem coragem de Neemias nessa noite. Não é tão fácil olhar, ver tudo aquilo que era honra em ruínas se tornou. Meu muro se desfez, quero a restauração. Oh, dá-me a ousadia que deste a Neemias de reconstruir o que em ruína está. Quero restaurar meus muros, restaura minha casa, restaura minha família, restaura a comunhão e o que se perdeu, restaura os sentimentos, restaura minha história, restaura minha vida, faz em mim o teu querer. Você pode fazer essa oração nessa noite? O restaurador está aqui nessa noite. Creia nisso. O que se perdeu, restaura os sentimentos, restaura minha história, restaura minha vida, faz em mim o teu querer, faz em mim o teu querer. Cante comigo, vamos lá. Faz em mim teu querer, faz em mim o teu querer. Graças a Deus, voltamos já com meu copinho com água para fazer a oração da fé. Eu creio que essa palavra que nós pregamos fique guardada no seu coração. Como eu falei, Paulo e Silas estavam na prisão e mesmo assim eles oraram, eles buscaram, eles clamaram ao Deus de milagre, ao Yeshua, ao El Shaddai, ao Deus poderoso de Israel. Nessa terça, venha adorar, venha buscar conosco, venha orar, venha louvar. Assim como Paulo e Silas fizeram dentro de uma prisão, quero convidar você para estar conosco, buscando e adorando, não numa prisão, mas na casa do Altíssimo, aqui na Rua São Lourenço, número 546, bem no centro de Nanuque, em nome do Senhor Jesus, especialmente às 19h30. Vamos orar? Vamos falar com o Senhor? Feche seus olhos, pois é momento de nós falarmos com Deus. Soberano Deus de Israel, e em nome do Senhor Jesus, meu Pai, nós nos colocamos neste instante na Tua presença, em comunhão com o Teu Santo e maravilhoso Espírito. E pedimos, Senhor, por essas milhares de pessoas que nos assistem pelo canal da TV Três Fronteiras,
ou até mesmo pelo Facebook ou pelo YouTube. Eu tenho certeza, meu Pai, que aonde a minha voz alcançar, chegar, que também chegue, meu Deus, para a glória do Teu Santo Nome, a Tua santa e maravilhosa presença, o Teu Espírito. Meu Deus, visita este homem, essa mulher, que se encontra, meu Deus, preso, aprisionado, nos grilhões, meu Deus, muitas das vezes nos remédios, muitas das vezes nos vícios, meu Pai, das drogas, das prostituições, nas mentiras, nas discórdias, do medo. Em nome do Senhor Jesus, Espírito Santo, eu te peço encarecidamente que o Senhor venha visitá-los nesse momento. Que o Senhor, meu Deus, venha quebrar esses grilhões do inferno que tem aprisionado este povo, que tem prendido, meu Deus, este povo, meu Pai, impedindo que eles busquem a Tua presença, impedindo que eles cheguem até mesmo à Tua casa, impedindo, meu Pai, que eles orem, que eles busquem, que eles clamem o Teu nome. Em nome de Jesus, meu Pai, eu oro por esses que neste momento se encontram desanimados, tristes, abatidos, chateados, depressivos. Que em nome do Senhor Jesus, meu Pai, que o Senhor possa chegar, alcançar o coraçãozinho dessas pessoas, meu Pai, colocando grandiosamente a Tua presença, o Teu poder, o Teu Santo Espírito, meu Deus. Pai querido e Pai amado, visita neste momento os hospitais aqui da cidade de Nanuque e coloca as Tuas mãos, meu Pai, e livra esses que se encontram, meu Pai, na UTI, na CTI, num leito de dor, numa cama de hospital. Pai, visita estes, cura, meu Pai, sara, liberta, transforma, meu Pai, em nome do Senhor Jesus. Repreenda, meu Pai, esse espírito maldito que tem assolado, meu Pai, a nossa cidade de Nanuque, ou essa cidade, que esse que está me ouvindo, que chegue também a Tua presença até essa cidade, a esse estado, a este país, em nome do Senhor Jesus, que chegue a Tua presença, que o Senhor venha soprar para longe, para nunca mais voltar, meu Pai, esse vírus maldito na nossa cidade, ou nas nossas cidades, meu Pai, do nosso país. Em nome do Senhor Jesus, meu Pai, eu te peço de todo o meu coração. Esse vírus tem assolado, meu Pai, o nosso país. Mas nós, como profetas, como homens, como servos do Senhor, do Teu nome, nós pedimos que o Senhor venha repreender este mal, em nome do Senhor Jesus. Abençoa, meu Pai, esse que se encontra na penitenciária aqui de Nanuque, penitenciária regional, a este homem, a esta mulher, que o Senhor possa tocar no coração deles, que eles possam, meu Pai, brevemente, para a glória do Teu Santo Nome, sair dessa detenção e voltar para a sociedade, meu Pai, transformado, liberta pelo Teu Santo Nome, meu Pai. É o que eu desejo para todos que lá se encontram, em nome do Senhor Jesus. Abençoa, meu Pai, os vereadores, o prefeito, abençoa todos que pertencem a essa cidade de Nanuque, os policiais militares, a policiais, meu Pai, que trabalham em finco para proteger e servir a população dessa cidade. Proteja eles, meu Pai. Abençoa o comandante, o tenente, a todos, meu Pai, o major, a todos que aqui estão servindo e protegendo essa cidade de Nanuque, meu Pai. Abençoa, meu Deus, em nome do Senhor Jesus, a todos que pertencem a essa emissora de TV, a Três Fronteiras. Coloca Tuas mãos sobre todos os funcionários, meu Pai. Abençoa a igreja diante de Deus. Abençoa os obreiros, o pastor Geilton, o pastor Dias, o pastor Carlos e todos os outros pastores, meu Pai. Venha ser abençoados pelo Teu nome. Abençoa minha esposa, a pastora Eliane, e os meus filhos Jefferson, Miguel e o Lucas José. Consagra esse copo com água, com o Teu poder. Quando todos vierem participar, venha receber força, saúde. E em nome de Jesus, consagra também essa peça de roupa. Quando este homem e essa mulher vestir, para a glória do Teu tanto nome, para a glória do Teu santo nome, que eles venham ser abençoados, curados, em nome de Jesus. Pois eu entrego tudo e todos em Tuas mãos, para a glória do Deus que é Pai, do Deus que é Filho, do Deus que é Espírito Santo. Amém? E graças a Deus. Participe junto conosco nesse copo com água consagrado, em nome do Senhor Jesus.
Glórias ao Jesus. Glória ao teu nome, Jesus. Amém. Vamos dar só uns recados. Até escrevi aqui porque hoje são bastante. Mandar aqui uns abraços. Amém. Eu queria mandar um abraço todo especial para a dona Filomena, lá de Juiz de Fora, que sempre tem nos acompanhado aí através do YouTube. Eu queria deixar aqui o canal do YouTube, Bispo Jefferson Ferreira. Segue lá, né? Compartilha essa programação. É você que tem nos assistido pelo YouTube. Só pesquisar lá, Bispo Jefferson Ferreira. Você vai achar. Aí você se inscreve lá no canal. Dona Filomena, ela tem nos assistido pelo YouTube. Que Deus abençoe muito a senhora, Dona Filomena, em nome de Jesus. Queria mandar um abraço pro João Mário, né? Dono da Cardoso Guimarães. Deus abençoe a todos os funcionários da Cardoso Guimarães aqui da Rua São Lourenço. Que Deus abençoe os funcionários. O senhor João, a sua esposa, grandiosamente, homens de Deus, mulher de Deus, que estão servindo aqui na cidade de Nanuque. Deus abençoe também a panificadora Anguera, né? O senhor Marcelo, proprietário lá da panificadora, daquela padaria tão abençoada, lá do bairro Vila Esperança. Que Deus também abençoe grandiosamente o senhor Marcelo. Que Deus abençoe ricamente a sua padaria. Deus abençoe também a dona Andressa, lá da cidade de Natal. Deus abençoe muito a sua vida, filha. Grandiosamente, tem coisas boas chegando, em nome de Jesus. Queria mandar um abraço também para a dona Ana Fátima. Eita, Deus, hein? Lá de Porto Alegre, lá do Rio Grande do Sul. Que Deus abençoe a senhora, a dona Ana. Em nome de Jesus, brevemente também estamos chegando aí com a nossa igreja diante de Deus. Tudo tem o teu tempo, mas eis que está chegando o tempo, em nome de Jesus. Tá bom? E que Deus abençoe o pastor Carlos, a missionária Roseli, lá da cidade de Pedro Teixeira. Em nome do Senhor Jesus, a todos lá da cidade de Pedro Teixeira, onde também temos a nossa igreja, na rua Santa Cruz, número 114, bem no centro, também da cidade de Pedro Teixeira. E também nós temos uma igreja aqui em Nanuque, tirando a nossa sede regional aqui, da rua São Lourenço, temos lá na Avenida Anguera, número 470. Também nessa terça-feira, o pastor Dilson vai estar lá às 8 da manhã, às 13 horas e especialmente às 19h30. O pastor Dilson vai estar orando por você lá do bairro Vila Nova. Compareça também lá na Avenida Anguera, número 470. Conto também com a tua presença. Você aí do bairro Vila Nova, bairro Vila Esperança e adjacentes aí. Em nome de Jesus, amém? Que Deus abençoe a todos. Fique todos com o Pai querido, amado na sua vida. Voltamos na próxima segunda, em nome de Jesus.